Olha, educação brasileira é absolutamente um desastre na média. Existem exceções, mas os números falam por si, né? Contra evidências, não tem argumentos. Não é que a gente está muito pior do que a Europa, América do Norte, Canadá, Coreia, Japão. A gente está empatado com o Peru na última posição da América do Sul. O Brasil gasta nominalmente em dólares, pela paridade do poder de compra, mais do que quase todos os países vizinhos na educação fundamental. As nossas universidades federais estão entre as mais caras do mundo, em dólares. Então, evidentemente, não é questão de recurso. E também não é só técnica. Técnica também é muito ruim. É um conjunto de fatores. Pela primeira vez, surge, um grupo de pessoas que tem a petulância de falar: olha, o que foi feito no Brasil na parte de ensino foi um desastre. A educação é um crime. Para começar nessa diferença, o papel da escola é ensinar a ler, a escrever. Você ensina a escrever, ensina a fazer conta, ensina química, ensina física. Quando você vê uma criança de 2, 3, 4 anos fazendo algazarra na rua, se atirando no chão, você fala: que criança mal educada. Quem educa é a família. A sociedade em volta, um tio, um avô, um pai, um padrasto, um padrinho, alguém educa, mas o papel da escola deveria ser ensinar. Então, assim, é tanto equívoco junto, e o resultado é evidente, é um desastre. E o pior é que tem um pessoal arrogante, pseudo-intelectual, que fala pomposo e vem da lição de moral, como se a obra tivesse sido maravilhosa e que nós temos muito a ensinar ao resto do mundo.